Get over here! Eu sei quem você é de verdade, vilão. Eu sou o mais casca-grossa de todos. É melhor pra todos que você morra. Começou. Sub-Zero venceu. Por que você me procurou? Este reino tem de se preparar para o combate. Devemos nos preparar contra a magia negra. Começou. Guerrei, você é Sub-Zero venceu. Seu grito me lembra o de Sindel. Quer que eu cante pra você? Prefiro que você se cale. Começou. Thank you.
Sub-Zero venceu. O inverno está chegando a este reino. Sub-Zero venceu. Matarei se for preciso. Seu poder não pode me tocar. Você não conhece os Lin Kuei. Começou. Sorte que eu não estar no torneio. Sua magia vai para minha coleção. Vou esfriar sua cabeça. Eu sei seus pensamentos. Yeah.
Eu vim a este reino por acidente. Transportado pelo abalo mágico de ter expulsado Kotal Kahn do plano terreno para a Exoterra. Quando Brainiac atacou, eu estava apenas buscando um caminho para casa. Mas percebi que não podia deixar este invasor cruel conquistar o planeta para sua coleção. Após minha vitória perfeita, Batman ofereceu a ajuda da Liga da Justiça em agradecimento. Enquanto eu aguardava que ele desvendasse os segredos do transporte interplanar, resolvi oferecer meu rigoroso treinamento de combate aos novatos de sua ordem. Mas os feitiços de transporte deram errado. Ao invés de abrirem um portal para o plano terreno, abriram um caminho para a Zona Fantasma. Agora combato Superman para prendê-lo e a seus seguidores. Eles nunca teriam sido libertados se não fosse pela minha chegada neste plano. Agora, tenho a obrigação de protegê-lo como se fosse o meu.